Pelo segundo lugar, mas a Rede Globo de Roberto Marinho é o número 1 do Brasil. Espera, por que está chorando? Oi, gente, eu do quarto balão. O que fica no seu madruga? Gírias enfileiradas. E as crianças não vão mais sentar nos seus ombros. Is for Kiki. L is for J. B is for butt. My butt. C is for body. E get naughty. E show dick. Foreskin. Yeah, yeah. Is for Gabby Douglas. H is for foreskin. G is for Gabby Douglas. E show dick. F is for foreskin. G is for Gabby. Is for E show dick. F is for foreskin. G is for Gabby Douglas. H is for. Ligado no SP1. No Jornal 1. Grande Tusse. Muito boa tarde pra você. Você tá de volta. Um abraço pra você. Tusse. Obrigado.
Patrocínio do interior de Pernambuco. Meu xará, um abraço. Vamos jogar. If your boss won't give you a day off, give yourself a day off. My boss is calling you. You a day off. Give yourself a day off. That's right, Dumbo. My boss is calling me, pal. If your boss won't give you a day Antes de mais nada, da eleição para decidir quem será o presidente do país nos próximos 5 anos.